Peguei você. Valeu a dica, princesa. Marco! Marco! Direto para a toca do leão. Certo. Vamos tentar fazer isso em silêncio.
na mira! Mantenham ele na mira! Thank you.
mata ele. Sully! Sully, eu... Sully! Sully? Ele não tá aqui. Ah, merda. Nathan! Você já me causou tantos problemas. Eu prometo que... vamos terminar isso agora. Nunca tiveram ele, né? É claro que não. Eu menti. Tá lembrado? Sou um pirata. Yalamtsku! É isso aí, parceiro. Continua indo. Pozora! Pozora!